Senhoras e senhores, como árbitro central do combate, Márcio Sakuraba. Árbitros laterais, Adailton P2, Wilson e Mestre Broca. A nossa case girl, Emily Caroline. Uma salva de palmas para essa bela moça, senhoras e senhores. O segundo combate da noite, no oferecimento de Andrei do Açaí. Apresenta os senhores no corner azul, ele que vem do município de Rafuá, no Pará. Esse garoto tem 18 anos, 1,63m, pesou 54kg, estreando no MMA do projeto Nauru, Itatuti, Rafuá. Ok? Ao sinal, combate! Primeiro round para Elohim, esse super choque!
oficializar o resultado do segundo combate. Senhoras e senhores, com 4 minutos e 44 segundos do primeiro round, o vencedor.